Thank you.
Foi 1h02 já. E aí joga? Jogar fora do... Thank you.
Eu vou trocar o foco. Melhor mesmo mudar esse direito. É, para vir para o outro lado. Fazer o teste como vai ser, né? Thank you.
Tanto faz. É a comunicação, né? Thank you.
Teste. Estou testando posição inicial. Thank you.
filha da puta. Thank you.
porque pressuriza essa estação aí, ó, dá certo? Só pra ver a perna funcionando. Pressuriza. Pera aí, agora não, agora não. Pera, agora não. Pode tirar essa peça aí do invase, Michael, por favor. Descarte naquela lâmpada, né? Vai tanto peças quanto peças, certo?
pode ser que no acúmulo de peças, na hora de descartar uma peça, tem uma colisão. Então, toda vez que descartar uma peça, ali ela vai ser retirada. Foi? Deu certo? Lá embaixo? Pode ver isso? A saída, tá entendendo? E teoricamente ele tá acionado agora. Uhum.
Tá desligado. É porque o sinal lógico dele tá trocado. Eu vou
Pode ir aqui, pô. Pode ir. Viu, ó? Vamos lá, vamos ver o que aconteceu. É isso mesmo, Mac. Eu fiz essa pergunta lá na hora. Se essa descartada não vai para a contagem.
parar um pouco a assistir? Room.
Muito bem. Tá.
quantos para subir? Na verdade, se precisar essa daí, vai. Não, não, reserva aqui. Não, é não. Não é esse. Porque é mesmo como. Mas eu não vou, eu acho que você sabe como é que faz da mesma forma.
Tirar tudo? Só sair. Parece lindo. Thank you.
Esperando. Thank you.
Pronto? Então, é o 50.1, se você quiser tirar e botar no 24, hein?
parada ainda. É o super elite lá do outro lado. Diminuiu o tempo lá? Thank you.
direito a 8, 9 minutos. Ele vai para o lado. Você vai para o lado. São Paulo, vocês têm direito a 4 minutos. Não pare, continue. Agora deixa você entrar. Eu vou estar aqui.
50 segundos, senhores. Eu mexi. Eu mexi, vamos ver. Segundos. 3, 2, 1, 0. Parou. Tá com tempo adicional, permanece nas áreas. Quem? Mas aqui, por favor, área de brief. Como é que eu sei o tempo agora? Não sei, ali eu vou falar. Pode ser mesmo. Pode ser. Deu?
10 segundos.